Programa Neuza Biguete, número 981, que se inicia. E hoje vocês vão ver o aniversário de Reinaldo Luiz da Silva no Cantinho do Céu. A promoção da Galeria das Flores. A inauguração da Túlia Santa Estela. E a segunda galinhada do Francisco no Espaço Santo Antônio. Aniversariantes da semana. Ontem, dia 8, aniversariou Carla Musa. Dia 11, Dácio Campos. Dia 11, Fernanda Guiar. Dia 11, Márcia Marighetti. Dia 13, Bia Meirelles. Dia 14, Jô Ajudarte. Parabéns a todos. Música.